Acho que é São Bento o nome da cachoeira. Cachoeira de São Bento. São três cachoeiras aqui. Valor, como eu falei, R$70 as cachoeiras. Para fazer uma, 40. E aí, galera? Nosso guia. Nosso para onde? Almécegas. Vem pra cá, desce pra cá, 3, 4, 5, é isso? Eita, 3, 5, 4. Aqui, ó. Estacionamento, início da trilha. Mirante, Mirante, Mirante Cachoeira, Almécegas 1 e a cachoeira no final. Isso. Como falei, R$70 as três cachoeiras, R$40. Qual é? Que dia é esse de viagem? É o sétimo, é o oitavo, é o sexto. Tem que sair o sexto. E hoje é quinto, né? Qual é a data? 28, né? E o frio de ontem? Nossa. 9 graus, eu tava olhando, ó. Hoje de manhã, quando a gente acordou, era 7 horas da manhã, o dia que foi lá no relógio, tava 10 graus. É. Muito frio. É. Água gelada, né? Muito motociclista aqui na cidade, voltando de Brasília, outros indo. A cidadezinha agradável, como eu já falei. Alguma coisa a acrescentar a vocês? Eu gostei da cidade. Quem vem pra cá tem que sentir a conexão do lugar, uma energia diferente. Se tivesse tão triste. E é isso. Porque a energia daqui é 110, aí por isso você sente ela diferente. Nossa, que lindo! Você está para ver daqui. Caramba! Hoje tiramos foto, ontem não tiramos foto nenhuma. Olha! É, Fabiana, a gente tem que falar depois sobre a... Sobre? Da... Não entendi. Sobre a educação das pessoas. Sim, sim, muito importante é. Em Brasília, uma coisa que a gente... notou foi o mau atendimento das pessoas. Raramente a gente foi bem atendido. Já aqui em Goiás, né? Alto Paraíso. O pessoal é extremamente educado. Atende muito bem a gente. É. Perfeito. Muito bonito. Ó. Vai lá embaixo vocês vão ver melhor. Tá ali no primeiro que mostra. Contemplando. Tá vendo esse pico aqui de pedra no meio? Tô. Velho, a galera que tava pulando dali. Aqui é o outro mirante. Essa é a cachoeira do, da... Meu nome? Alberto. Puxa! Alberto. Caramba! É pra quê? É pra isso? Que coisa linda. Toma banho, Diego? Caralho, bicho. E aí, vai também por lá, né? Ah, as piscinas, né? We'll be right back.
pedra gelada. Mas não passar aí. Aqui. Era bom que me esperasse, né? Calma, deixa de agonia. Acabei de parar de ver, cadê ela? Olha! Mas que história foi essa? Mas menino! Ele joga inteiro! Eita, a Alexandra perdeu, viu? Tá pedra gelada! E aí, Rita? Portão! Pelando de frio. Ela tava comendo a maçã já. Muito gelado, muito mesmo. Você não consegue ficar muito tempo dentro. Não, dentro, cara, eu tava tranquilo ali. Foi, quando eu saí foi pior. Vai dar um. Uma piorada. Não foi frio. Pra não ficar no frio, não. Não é sol. Aí sim, pega aqui, velho. Abriu o panorama. Estamos em cima da cachoeira. Parecido com a... Diego, drone de... Mais.
dando continuidade àquele vídeo lá, falando do da galera aí que anda falsa por esse lagulho aí. Vamos conversando e mostrando a beleza aqui do lugar. Vai dando continuidade àquele vídeo que falei sobre o ego de alguns motociclistas e também a falta de respeito de alguns, só porque anda montado em moto de alto cilindrada. O que é que o senhor quer dizer? Isso aí eu já tinha percebido há alguns anos. Alguns anos? É. Já vem sofrendo bastante. É, sempre, ó, minha primeira motoca foi uma bis e eu sempre viajei. E quando você chega no local, tem o pessoal com as motos de alto cilindrada, parece que você nem chegou, você não é nem visto no local. Aí, às vezes, você tem uma motona boa, grande. 500 foi o caso do seu, quando tava com a 500. É. Mudou alguma coisa? Quando eu tava com a CB500, toda equipada com baú, os pneuzão, coisa mais linda. Quando eu parava no canto, você já olha, os caras já olham diferente. Já vi conversar. E sabe o que eu lembrei, vindo ali? É, daquela situação lá em Manaus. Quando chegaram aqueles três caras de Africa Twin. Sim. Os dois italianos e o chileno. Isso. Que ele, o Aloysio foi falar com um deles não deu nem atenção. E quando eu cheguei com a Vestron, eles vieram em cima de mim, conversar comigo. Isso, exatamente. Eu estou puto da vida. Galera, quando você senta numa roda para conversar, é todo mundo irmão, é motociclista, é isso, é aquilo. Mas quando você tá na estrada, você vê o tratamento bem diferente. Diferenciado. E a coisa só melhora quando a gente conversa e diz a quantidade de viagem que a gente já fez e para onde a gente já foi. Aí a situação melhora. Vai. Né? Aí o homem, o cara viaja, não sei o que, não sei o que. Mas quando, a princípio, se a gente tá no posto, por exemplo, ou na pista, e eles passam, não dão atenção nenhuma. E não chega para conversar. Ao contrário, às vezes tem outro cara com a moto do mesmo naipe que a gente, chega e conversa de boa. É assim ou não? Exatamente esse jeito. E sobre os egos de alguns motociclistas que acho que fez algumas viagens aí, eu acho que é a melhor coisa do mundo. É que você tem visto? Um negócio engraçado que aconteceu esses dias. Não cita nome, né? Um negócio engraçado aconteceu esses dias, a gente tava conversando com o pessoal. Aí o cara perguntou quantos quilômetros ele tinha rodado. Pra só depois de saber quanto a gente rodou, ele dizer que rodou mais. É, mas lembrando que o mais dele foi 200 quilômetros. 200 quilômetros. Tipo, e assim, ele ficou se achando que foi. Quando o tipo, pai falou, ah, rodei 2.000. Aí ele, ah, não sei o quê. Rodei 2.400. Aí eu fui dizer que tinha feito uma viagem, aí ele foi dizer que a viagem dele tinha sido mais do que a minha. É, mas isso aí. O ego de alguns vão lá pra cima, como se melhorasse isso, se melhorasse a vida deles. É assim mesmo. Quer? Não sei, porque tem alguma coisa a dizer aí, sobre esse assunto que a gente está conversando. Ah, o que... Esculhamba aí, mande um pra puta que pariu. Não, assim, que eu já mandei. Eu percebo... Dessa separação que eles fazem é justamente isso. Se você não usa um colete, não faz parte de um motoclube, parece que você não é aceito no meio deles. Isso é muito chato, né? Porque o colete não tem nada a ver, não influencia em nada. Verdade, bem colocado. Eu não uso colete nenhum. Nem eu. Nem vou usar. E depois dessa viagem que eu não vou usar mesmo. Já andei uma pá de canto aí nesse Brasil. Andamos. Motoquinha é rodada. E nunca botei um colete. Fui, fica com Deus. Oi? Bora?
Vai toda água. A Rita com medo lá agora. Vai, Rita. Vila Rita. Cadê? Bora. Dois mil anos depois. Farrapo. Mio. Estamos saindo agora da Cachoeira de São Bento. Das três cachoeiras, né? Perfeitas as cachoeiras. Gostei demais de ter conhecido. O dia foi muito bom. Né? Agora são uns 4 horas da tarde. Estamos indo pra rua e lá o almoço já não tinha mais lá nas cachoeiras, né? No restaurante dele não estavam servindo mais. Vamos pra rua procurar um rango e seguir para o povoado, que eu não sei o nome. E no caminho tem outra cachoeira, se der tempo a gente conhece. E vamos ver o pôr do sol lá no espaço 14, parece uma coisa assim. É no caminho para esse povoado que a gente vai dormir lá. Saindo agora de Alto Paraíso para o povoado Cavalcante. Vamos dormir por lá. Amanhã conheci uma cachoeira Santa Bárbara. E retornar para casa. Já rodamos 2.710 quilômetros. Viagemzinha top, as motinhas respondendo bem, atendendo bem demais a gente. A única coisa reclamada da viagem é a dificuldade com o clima que eu tô tendo, pelo menos eu, né? A secura do tempo, entendeu? Tá me incomodando bastante a minha garganta. O ar muito seco. Ontem, para eu conseguir dormir, tive que pegar uma camisa minha, molhar e botar no meu rosto, na minha boca. Porque o nariz estava entupido, eu estava respirando, estava ficando tudo seco. Aí eu molhei uma camisa e botei na minha boca. Que aí eu respirava e não ficava aquela coisa seca, entendeu? Galera, quem chegou até aqui e não é inscrito no canal, botão aqui embaixo. Se inscreve que vai ajudar bastante a gente. Beleza?